Darby, pula aí. Então, gente, boxe, boxe, body, boxe. Boxe, não, mano, aqui tá vendo, irmão. Boxe, boxe. Que horror, que garoto de quebra. Essa aqui. Cheque da bebê. Então, aí. Ali, macia. Rove, aquele que vai chegar ali. Fica a multa aí, não, não, né? Tá, chega a mão de aqui. Trep, você tá mais chiba, gor, você tá mais chiba. Trep, é que tá que batalha, tio. É a grande de gori. Gora lá, vem cá. Gori no chão. Agora me tripa. Fiquei. É, que Sérgio que pensa. O Mickey não. Guarde! Mãe, você liga. Passa o seu bate. Você liga. Você manda dar de má. Aonde? Gosto de casa da mãe. Tá, que eu entendi nada. Ele disse as gubiquim. Meio que deu. Gabodinho. Me que dá a chuva de inerte. Não, o chuva é ligar o bicicleta. Arado, Leo, show. Ei, gamo de show. Ai, mãe, você é. Dá tipo que rola. Mocinčilo sta, dači. Mocinčilo sta. E tu mare ba. Atamasta gorit. David, que bem jerede, gors. Jerede. Nahe. Nahe. Ah, David. David quiere ver David. Thank you.
شده مدی مودا مدی غورس که بینا Thank you.